Estamos de volta com o Alerje Entrevista e para você que chegou agora, o tema de hoje é mobilidade urbana na região metropolitana do Rio. Um estudo da Firjan apontou 14 novas ligações hidroviárias viáveis na região. Aqui no estúdio, o deputado Milton Rangel. Bom, deputado, vamos falar agora sobre a construção dessas novas linhas. Os eixos Bahia de Guanabara e Barra da Tijuca são realmente os que apresentam mais problemas de mobilidade urbana? É, você, o, o estudo demonstra isso, que você tem uma quantidade muito grande de, de necessidade né, de pessoas que transitam nesse eixo. E a gente assiste né, os engarrafamentos constantes, tanto na Avenida Brasil, linha vermelha e, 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 e aquele toda, toda aquela região, Washington é, Luiz, que vem o pessoal que abastece o pessoal da Baixada para o centro do Rio de Janeiro. São engarrafamentos diários. Então, hoje nós temos programas especializados em demonstrar os engarrafamentos e as suas causas. E as causas, às vezes, não, são, não é nenhuma, às vezes é excesso de carro só, excesso de ônibus, excesso de carro. Então, isso já é demonstrado. A mesma coisa acontece na, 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 na Barra da Tijuca, onde você vê as, rodovi as, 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 as rodovias que ligam Linha Amarela, é, Niemeyer, é Lagoa Barra e a própria circulação da Avenida das Américas sempre, diariamente congestionadas. Então, ora, tem alguma coisa errada. É muito fácil de fazer essa observação. Tem alguma coisa errada. Algo tem que ser feito. Algum investimento tem que ser feito. Por conta das Olimpíadas, o governo investiu muito nessa questão da mobilidade urbana. Investiu e a gente espera que tenha um bom resultado após a implantação de todos esses BRTs, BRSs e metrô, extensão de metrô, a gente espera que a gente ter um grande resultado. Mas eu acho que ainda está claro que nós precisamos priorizar o que Deus nos deu, que é esse mar maravilhoso, que é essa bahia maravilhosa, que é o transporte hidroviário. O transporte hidroviário é feito no mundo inteiro com grande com pequenos investimentos e com grande qualidade de serviço. Agora, deputado, quais seriam essas novas linhas da Baía de Guanabara e também da Barra da Tijuca? Seria possível chegar à Barra da Tijuca? É, o, o estudo demonstra diversas linhas. Quer dizer, a gente pode falar, primeiramente, imediatamente, numa linha São Gonçalo e é, é, é Duque de Caxias, que você conseguiria absorver uma quantidade de transporte de, de urbano muito grande. Essas duas linhas. Mas você tem. No estudo você tem alternativas, por exemplo, de mais duas estações dentro da, da Ilha do Governador e uma na Ilha do Fundão. Quer dizer, seria uma, a Ilha do Fundão seria de baixa capacidade, e as duas. A, a, as outras duas, uma seria de alta capacidade na ilha do governador, teríamos duas de alta capacidade na ilha do governador, e uma outra de baixa capacidade que seria ligado ao aeroporto ao Galeão. Teria uma outra alternativa que seria Itaipu. E Niterói também, que já não é mais Bahia de Guanabara, né? Já é uma alternativa via mar também, como é a Barra da Tijuca. Então, mas eu acho é, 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 nós temos que começar. A coisa tem que sair do papel. Primeiro tem que se vencer o mito de que não se pode navegar no Oceano Atlântico. É, essa é a questão, porque muita gente fala: bom, até a barra, será que daria para chegar a uma é, barra? Você tem a travessia do canal da Mancha, que é o pior canal navegável do mundo. Dito pelos grandes navegadores, você faz travessias diárias e constantes com, com neblina, com Mar Virado, com Ressaca. Você faz a travessia Calé denver que são 22 milhas de distância. É uma travessia que demora uma hora e meia para se fazer e se faz diariamente diversas travessias. Para transportar turistas e para transportar pessoas que precisam fazer essa travessia, transporte até de caminhões e de, de é, hortifrutis e, e coisas que se comercializam entre os dois países. E você tem também, dentro da Grécia, as ligações entre as ilhas gregas não seriam viáveis se não fosse o transporte é, é, fluvial, porque não tem ponte para ligar as ilhas gregas. Então, o transporte fluvial, não, me desculpe, hidroviário. O transporte hidroviário é viabilizado em diversos locais do mundo com tremenda facilidade. E falando de mares muito mais violentos do que o nosso marzinho, graças a Deus, do nosso Oceano Atlântico aqui de Ipanema, Copacabana e Barra da Tijuca, que são é, mares que nem surfista gosta muito. Né? Até os surfistas rejeitam, vão para Saquarema, vão para outros lugares, porque o nosso mar aqui é, é, não é tão violento. Então, viável, eu não tenho a menor dúvida. A questão é investimento. Como fazer? É, e a questão é também assim, beleza, o senhor falou sobre investimento, né? É, é, em quanto tempo o senhor acredita que o Estado teria esse retorno desse investimento? Primeiro que eu já não penso num investimento do Estado. Porque quando a gente fala de Estado, quando a gente fala do governo, a gente fala de um governo, hoje, principalmente, que vive uma crise nunca, nunca antes mensurada, né? Quer dizer, hoje o governo do Estado está muito, muito mal nas suas finanças, o governo federal idem e, e, e eu, a gente não fala nessas alternativas pensando nisso, mas eu acho que a iniciativa privada pode ser chamada para fazer esse projeto. Agora tem que ser um projeto realmente voltado para a iniciativa privada, tem que ser um projeto pensando na mobilidade urbana, mas pensando que empresário não é para o é, empresário quer ganhar dinheiro, empresário tem que ter lucro. Ele vai investir, ele vai investir nas, nas barcas, ele vai investir nos pias, de repente os pias de atracação ficam por conta do governo do Estado, por causa das dificuldades ambientais, então é melhor que seja uma coisa governamental e é o custo mais barato dessa ponta, o custo mais alto são as embarcações, efetivamente. Mas, só para se ter uma comparação, um custo de uma embarcação hoje, essa barca que está fazendo a travessia Rio-Niterói, ela custa 33, custou ao Estado 33 milhões de reais. Então, ela poderia. Ela, essa embarcação absorve 30, 33 milhões, não, 30 milhões de reais. Essa, essa embarcação absorve 33 ônibus. Então, os custos de comprar 33 ônibus e comprar uma embarcação são semelhantes. Uhum. Então, qualquer empresário que tem que investir em 33 ônibus pode, pode investir, na investir na embarcação. Na Entendeu? Então, uhum. é, uma, é uma conta muito fácil de ser feita. A questão. De transporte, o custo é muito mais barato é, em termos de, de, de combustível, em termos de passageiro. Então, todas as questões viabilizam para que isso seja uma questão voltada para a iniciativa privada. Mas cabe ao governo ter essa iniciativa da propositura. Cabe ao governo fazer essa proposição com bastante clareza e colocar os parâmetros num processo transparente. Com o envolvimento de todos os órgãos, Tribunal de Contas, Ministério Público, botar esse processo para funcionar. E o governo do Estado caberia tirar as licenças, tirar as licenças ambientais e a construção dos piers de atracação, que dentro desse processo é o custo mais barato que existe. né? Então, nós estamos falando de construir um pia de atracação no Recreio dos Bandeirantes, um PIA de atracação na Alvorada, um PIA de atracação ali perto da saída da Rocinha, ali em São Conrado, um no, em Botafogo. E um NUMAN, que seriam aonde você fariam todas essas linhas. Agora você imagina só o nosso turista que está em Copacabana ali, como ele não gostaria de pegar uma barca às, ao meio-dia, uma hora da tarde, pegar uma barca em Botafogo, na Praia de Botafogo, e ir até o Recreio dos Bandeirantes, com a possibilidade até de dar uma paradinha na Barra da Tijuca. Acho que até o Carioca eu, né, eu gostaria. Todos nós gostaríamos, <laughs> com, com aquela vista maravilhosa, você vê a Praia de Ipanema, a Praia do Leblon, do, na vista do mar. Então, eu acho que é um projeto bonito, é um projeto interessante e que vai trazer solução para a questão da mobilidade urbana. E nós volto a dizer, nós estamos usando só o que Deus nos deu, que é essa natureza esplêndida, maravilhosa, e, com, e diminuindo a agressão que a gente hoje comete com o meio ambiente. Essa parte é importante, né? No momento que a gente está vivendo, realmente é importante. Agora, é de suma importância que essas linhas elas estejam ligadas aí ao sistema metroviário, ao, aos ônibus, porque o, a, o usuário ele tem que descer de uma barca e está próximo né, ao, ao que seja um metrô ou que seja... A um ponto de ônibus, isso, isso. é importante, né? É, com certeza. E aí aí a importância do estudo que foi apresentado pela Firjan, que a, levou em consideração isso aí. Quando se coloca um, uma estação de, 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 de barcas, né, um pier de atracação no terminal alvorada, você está atracado com BRT, com ônibus, com, com todo o sistema de transporte hoje existente. Como é que chegaria até Alvorada? Seria possível chegar? Não. não. não a pia próximo, de atracação seria né? ali em frente à Alvorada e você teria já... ligações exatamente. Uhum. Você teria ligações é, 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 de, próximas ali. Você tem uma distância ali de 500 metros de, de menos de 500 metros para a pessoa ou caminhar ou o ônibus ir até lá. Tem um ônibus que faça essa vans faça trajeto, que faça esse trajeto. Né? trajeto. Uhum. Mas você tem alternativa muito próxima para se discutir. E a outra é ali no, no, no a de Botafogo você também tem. Todo o sistema de metrô ali. O Dumã, você tem o VLT passando na frente, na porta do, do Museu de Arte. Então, o estudo da Firjan levou em consideração todos os outros transportes que existem na hora de sugerir as suas alternativas. É, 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 na, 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 na alternativa por exemplo da Rocinha é uma alternativa minha não está na proposição do estudo uhum. é eu que proponho porque eu acho que ali você tem uma comunidade muito grande para ser atendida e que precisa chegar no, no centro da, não só no centro da cidade como chegar na Barra da Tijuca para trabalhar hoje a Barra da Tijuca também é um foco de, de, de trabalho é um centro empresarial é um centro empresarial Já, né? então as pessoas que moram na Rocinha também trabalham na Barra da Tijuca no recreio então, seria também uma alternativa dessas, dessa, dessa ligação da Rocinha com a Barra e com o Recreio e da Rocinha com o centro da cidade. Quer dizer, a comunidade de São Conrado estaria tendo... Quando eu falo Rocinha, eu estou falando também as pessoas que moram nos prédios, porque é um transporte de qualidade. Você deixa o seu carro na garagem, pega um transporte de qualidade com um ar-condicionado. Então, você, por que que você não vai usar essa alternativa? Né? É como quando o metrô era vazio, né? quando você andava no metrô... Quando tendo condições de entrar nele, que hoje não se tem condições de entrar. Você é que é... para a Zona Sul é um pouquinho melhor, um pouquinho né? Quando melhor, você pega para Zona Norte to ali, Todos realmente... gostavam de andar de metrô, eu conheço é Todo mundo preferia sair da Tijuca de metrô e vir para o centro da cidade. Hoje, as pessoas estão voltando a pegar seus, seus carros para vir para o centro da cidade. Então, enquanto você tiver um transporte de barca em que só viajem pessoas sentadas, em que as pessoas viajem confortavelmente, essa alternativa é viável para a classe A. A D. Nós é, é, estamos tentando viabilizar uma indicação legislativa ou um projeto que tenha alguma indicação nessa direção, na, na criação exatamente dos, do, das estações e dos corredores propostos no estudo da FIRJA. Perfeito. Deputado, muito obrigada pela sua participação. Seja bem-vindo sempre aqui no Alerja de Entrevista. Marcela, eu que agradeço. Por estar aqui com vocês mais uma vez. E se Deus quiser, um dia a gente vai ver esses projetos hidroviários implantados e Deus quer. Opa, perfeito. O Alerj Entrevista de hoje fica por aqui. E para assistir novamente a este programa, acesse www.tvalerj.tv. Muito obrigada pela companhia. TV Alerj, o canal do povo fluminense. Até a próxima.